achou que o Bolsonaro se preocupava com 13 milhões de desempregados, com pessoas sem médico, com o Brasil a merda que tá? Achou errado, otário. Seguinte, galera, eu fiz um vídeo há muito tempo atrás falando que nem todo eleitor do Bolsonaro era nazista, mas todo nazista era eleitor do Bolsonaro. E acho engraçado porque nessa semana o Bolsonaro fez um agrado a seus eleitores nazistas, bloqueando, né, ou como é que fala assim? Cancelando uma propaganda onde que mostrava diversidades. A diversidade brasileira, naquele melhor estilo, né, se não é branco, homem, hétero, cisgênero, você não vai receber nada do meu governo. Então, com claro intuito aí de censurar a diversidade brasileira. Cara, é lamentável, né? Porque o Brasil tem tantos problemas, gente, pelo amor de Deus. Menor nível de investimento dos últimos anos. Maior número de vagas ociosas. O empresariado não quer investir porque não tem consumo. A Previdência aí querendo retirar. O Paulo Guedes, desculpa, né? A Previdência não retira nada. O Paulo Guedes querendo retirar aí os nossos direitos. Querendo deixar os nossos velhinhos recebendo R$400 por mês, cara. É surreal isso, cara. E o cara, o Bozo, tá preocupado com transexual e negros em propaganda do Banco do Brasil, cara. E aí me fala, o que que esse cara tem na cabeça? Porque, assim, eu vou seguir aquela máxima dos ANCAPs, né, que diz assim, que tempo é um recurso escasso. E você, se você é um bom administrador, você também sabe administrar o seu tempo. Então um cara que tem um monte de coisa pra fazer, pegar o telefone, ligar pro presidente do Banco do Brasil, pedindo pra ele retirar uma propaganda onde só mostra diversidade, tá ligado? Não tem nada lá. Não tem Golden Shower na propaganda, tá ligado? Cara, não tinha nada lá, velho. Sinceramente, eu tô rindo aqui. Mas sabe, eu tô triste por dentro porque, mano, é lamentável isso. Nós estamos vendo um cara censurando diversidade, censurando o Brasil. Cara, é surreal isso, cara. Surreal, cara. Eu tô indignado. Sabe? E você aí que votou no Bolsonaro, esperando que ele resolvesse o problema do desemprego, da segurança, os problemas reais do Brasil, mano, você foi feito de otário. Mas de otário bonito. Tá ligado? Porque se o presidente tem tempo pra ficar tentando censurar uma propaganda, cadê o tempo que ele tem pra resolver o problema, por exemplo, do desemprego, que tá afetando milhões de brasileiros, mais de 13 milhões de brasileiros, tirando os outros 25 milhões de subutilizados. Cara, nossa, mano. Olha, sinceramente, eu não tenho palavras pra descrever isso, cara, beleza? Valeu aí. Daqui a pouco eu volto, se Deus quiser. #payday saiu.